Gente, começando mais um vídeo. Desatualizado. Trabalho uma noite, tenho que voltar. Botar aqui 10 horas da manhã. Então, como você explicaria? Que chova por uma semana ou o sol assa nossa cutis, sempre temos barro até o tornozelo aqui. Não pode me culpar pelo clima peculiar de Beclair. Clima peculiar? Eu vi você. Você esvazia seu pinico na frente da nossa loja toda manhã. Então o povo suja as botas e vai até você para limpá-las. Uma teoria de conspiração exagerada, senhores. Vou conspirar deixando vergão na sua bunda como eu sinto. Vem cá! Deixem-no em paz. E quem de achos é você? Um bruxo. Um bruxo. E sugiro que voltem para o lugar de onde vieram. Pensei que bruxos defendessem homens de monstros, não trapaceiros da justiça. Preciso falar com o garoto. Pode falar com ele o quanto quiser. Depois que arrancarmos o couro dele. Então afaste-se. De jeito nenhum. Não mesmo? Bom, então vamos salvar você também. O que dá no mesmo caminho. Vamos lá pra chibata. Vamos lá pro pau. Vamos lá pro pau. Cale a boca e lute. Vamos lá pro pau. Nível 42, brother. O que significa isso? A briga. Que começou ela? Estou investigando a fera, sob ordens da duquesa. Ah, sim. Ouvimos falar de você. E esses homens, o que estão fazendo? Dificultamos as coisas para mim. Obstruindo a minha investigação. Entendido. Passar uns dias na cela vai ensiná-los a não interferir em assuntos oficiais do ducado. Vamos. Você é muito bom com os punhos, senhor. Não está procurando trabalho, está? Faríamos uma bela dupla. Escute, estou interessado em um certo homem. Espere, espere. Antes de começarmos a conversar, sente-se. Mas minhas botas estão limpas. Nesta cidade, só estão limpas as botas que acabaram de sair da minha banca. Sente-se, senhor. Eu já uma vez botei meu sapato pra, então, pra fazer isso aí. Sobre quem é que você... Ah, não, botei não. Eu vou ter pra consertar. Chico em casa. Alto, traje preto. Faz elegante, não é daqui. Um forasteiro? Realmente parece que me lembra de algo. Uma quantia modesta talvez refresque a memória. Quanto? Digamos... 500? 500 coroas. O quê? 500 eu compro vários jogos. O que você faria com tanto dinheiro? Expandiria meu negócio. Tenho certeza. Vou gastar um bom dinheiro nessa Black Friday. Uma banca decente com um letreiro grande. Quero uma caixa nova também. Graxas e escovas. E se sobrar dinheiro, compraria parte de uma lavanderia para usar a água. Planejou tudo. Acho que sim. Só preciso do capital. Usar aqui o sinal. De jeito nenhum. Não vou contribuir com seus negócios suspeitos. Vai me dizer o que sabe, de graça. Sim, senhor. Claro, senhor. Como quiser, senhor. Conheço o camarada que procura, mas não sei o nome dele. Um cliente regular. Vem-me para as botas de tempos em tempos. Ele é muito bom comigo. Sempre me dá uma gorjeta. Sabe onde eu poderia encontrá-lo? Não, mas você pode esperar aqui. Talvez ele apareça. Não tenho tempo para isso. Quem? 35 de experiência. Ou talvez tenha percebido de qual direção ele veio. Quando limpo botas, senhor.
Não olho para de onde as pessoas vieram. Eu limpo. Parece que as coisas estão meio duras. Ah, você está aqui. Se sentindo melhor? Estou sim, obrigado. A necrópole daqui, o ar, faz milagres comigo. Agora, se eu puder interceder, ouso dizer que tenho a pergunta certa a ser feita. Jovem, está vendo este frasco? Uma gota na sua graxa vai ajudar você a deixar até a bota mais incrustada, limpa como a abóboda da Catedral de São Nebiúda. Com ela, você atenderá 3 vezes mais clientes com uma fração do esforço. Ganhará mais dinheiro. Te darei esse frasco se me disser onde o homem que procuramos vive. Ah, mas vocês não vão machucá-lo, não é? Aquele senhor é estranho sim, mas gentil. Na verdade, ele é um amigo. Só tivemos um certo desentendimento e precisamos acertar as coisas. Deixo as botas dele na porta de uma casa perto do porto. A porta é vermelha, mas eu não sei se o senhor vive lá. Vale a pena checar. Pode ter alguma pista. Poderia me deixar tirar a sujeira dos sapatos antes de vocês partirem? Com todo respeito, senhores, suas botas ficariam melhores limpas. Obrigado. Talvez depois. O que você tem? Não acredito, gente. Não vou gastar dinheiro. 1840 para nível 83. Esse aqui sobe mil conto. Eu tô com medo de não passar da fase, tá entendendo? Bom, eu vou dar o fora. Até logo. Porta vermelha, mas... que o engraxate mencionou. Se mexe, vou ter que quebrar. Então pode ficar lá na rua, bater em um tambor e gritar: Detlef, estou atrás de você. Um pouco mais de sutileza, não importa. Pois diga a sua ideia. Me dê um momento. Legal. Já pensou em se tornar um ladrão? Uma técnica assim seria bem útil. Considerei isso por um tempo, mas no fim concluí que seria terrivelmente tedioso. Vamos. Ele está aqui. Sente ele. Não, ele não está aqui.
Mas esteve recentemente. O cheiro dele ainda é forte. Vamos dar uma olhada. Brinquedo velho. Não serve a mais ninguém. Pena. Deve ter feito alguém feliz um dia. Acho esses fantoches um tanto perturbadores. Sótão. Vamos. Então este é o ninho dele. Hora de vasculhar. Feição de uma mulher. Meio borrado. É a amante dele? Não sei direito. Me lembra alguém. Quem? Não sei bem. Mas sinto como se já tivesse visto esse rosto antes. Será que é que a máquina me demora? Ferramentas de uso recente. Detlef relaxa consertando brinquedos depois que mata. Sério mesmo, Geralt? Precisa disso? Bela melodia. Finalmente. Olhe, pedaços de papel. Um nome em cada. Ponte Crespi. Ponte do Lac. Milton de Beyrard-Beyrand. Ponte de Lacroix. Vítimas de Detlef, todos. Mas a escrita não é dele. Tudo foi escrito com a mesma tinta. Vê a cor. Tingida com cinabarita. Mineral raro. Basicamente só se encontra em... Nazair. Mas temo que isso signifique pouco. Qualquer um pode ter importado a tinta. Justo. Ainda é válido de se lembrar. Olhe, esse pedaço está manchado. De vinho. Não quer dizer muito também. Especialmente em Beclair. Talvez. Mas também vale a pena lembrar. A caligrafia de Detlef. Já a viu muitas vezes? Algumas. Mas se importa em me dizer por que pergunta? Escute. Sei que quer acreditar que ele de algum modo não é responsável. Mas você pode estar errado. Pode ter sido ele mesmo quem escreveu esses nomes, quem fez a mancha com o vinho. Não, Geralt. Eu o conheço. Num acesso de raiva, por paixão, posso acreditar que ele mataria. Mas assassinato, em série, e ainda planejado, simplesmente não é ele. Um esconderijo na cidade, observando os hábitos das vítimas, anotando seus nomes. Não. Alguém está controlando ele. Disso eu tenho certeza. Ainda não temos nada, basicamente. Tenho que averiguar um pouco mais. Vamos ao trabalho. Carta suspeita. Detlef van der Eratin. Não sabes quem somos, mas sabemos que tu és um vampiro. E sabemos da tua queda pela vadia que chamam de Renawed. Agora tenhas ciência disso. Vamos acorrentá-la e deixar ratos se alimentarem dela. Vamos esfolar a pele da carne dela. Mas podes salvá-la. Só precisas ir até Beclair, onde matarás 5 homens da maneira que determinaremos. Deves completar a matança em 3 dias. Se fracassar, a próxima carta que receberes terá uma lembrança do teu fracasso. O dedo da tua amada. Aí está. Prova positiva que Detlef não matou por vontade própria. Um chantagista pôs as garras nele. Quem é Renawed? Sua antiga amante. A única mulher humana com quem ele foi próximo. Porque ela o aceitou. Com a ajuda e cuidado dela, ele achou um lugar para si mesmo neste mundo hostil. Ela começou o trabalho que busco continuar.
Chegou a conhecê-la? Nunca tive o prazer, infelizmente. Ela o abandonou um tempo antes dele vir me salvar. Mas ele sempre disse que ela tinha desaparecido. Presumo que você tenha suas dúvidas. Conheço os humanos melhor do que ele. A capacidade deles de serem desleais, desonestos. Também sei que ela pegou as coisas dela, algo que não se espera de alguém que é sequestrado ou desaparece contra a vontade. Vou poupar-lhe de ter que perguntar. Não, não sei por que ela se foi. Posso, no entanto, arriscar um palpite de que Detlaf ficou furioso algum dia e mostrou outro lado, mais monstruoso. A fúria de Detlaf pode assustar qualquer um, mas a maioria que o vê assim nem tem a chance de fugir. Detlaf teve dificuldade em aceitar que ela o abandonou. Isso é tão difícil de crer? Não conhece qualquer humano que já tenha passado por isso? E Detlaf é muito mais emotivo do que a maioria dos humanos. Ela não era só a amada dele, a amante, sua parceira. Era um membro do clã dele. E ninguém abandona um bando voluntariamente. Mesmo que Rinawed tenha abandonado ele na ocasião, parece que alguém realmente a sequestrou agora. Difícil discordar disso. É difícil de prever o que ele está disposto a fazer para libertá-la, tê-la de volta. Está disposto a matar. Isso está claro. Como você também estaria pela Jennifer. Ele mata porque se importa muito com ela. E esse sangue, esses indivíduos, não são nada para ele. É, entendi. Ele está querendo resgatar uma fêmea do clã. Exatamente. Vamos resumir o que sabemos. Parece que Detlef foi chantageado. Gente, continua. Vítimas. Tudo escrito usando a mesma tinta de Nazair. E não é a caligrafia dele. É pouco. Mas o suficiente para verificar a inocência de Detlef, claramente. Na verdade é. Detlef está sendo manipulado. Algum lunático faz ele de capacho, obrigando-o a matar. É o que parece, mas isso clareia um caminho para seguirmos. Precisamos achar Rinawed, arrebatar o chantagista. O lunático ou lunáticos perderiam o poder sobre Detlaf. É uma ideia. Talvez valha tentar, mas... E Detlaf? Ele vai continuar matando enquanto eu vou procurar a amante dele? Ele não vai. Vou convencê-lo a deter a mão. Garanto a ele que você é um amigo que quer ajudar. Vou esperar por ele aqui. Ele deve retornar, cedo ou tarde. Ele vai te dar ouvidos? Ele vai. Melhor eu esperar contigo, talvez. Não, ele vai sentir você a 1 quilômetro de distância. Não vai aparecer. Melhor só eu ficar. Precisa confiar isso a mim. Certo. Preciso dar notícias à duquesa agora. Que seja. Aguardarei você aqui. Eu e Detlaf. Acabou. Missão fatalizada. Missão completada. Infância ser corrompido, faz perder. Meu cão. Bom, gente, obrigado por assistir. Espero que você deixe o comentário, o like, o sininho e o compartilhamento. E compartilhar. Um abraço aos cavalheiros e um beijo às damas. E até o próximo vídeo. Muito obrigado. Até lá. Se fosse jovem.